Camila Rodrigues, agora voltando comigo no Balanço Geral. Você lembra da bebê que foi encontrada entre Senador Canedo e Caldazinha nas margens da GO-403? Pois é, ela recebeu alta do hospital. É, a família até agora não foi localizada, né, Camila? Exatamente, Loares, não foi localizado, ninguém ainda nem manifestou, né? Porque ainda tem essa possibilidade de algum parente dessa criança, né, que sabia ali que essa mulher estava grávida, de falar que é parente, aí fazer todo aquele protocolo de teste de DNA, mas nem isso ainda. Essa menininha que ganhou o nome de Vitória recebeu alta da maternidade do Senador Canedo na sexta-feira e foi encaminhada a um abrigo. A gente vai saber mais detalhes de como que é esse procedimento com o conselheiro Ednei, que é o conselheiro lá de Senador Canedo, que está acompanhando e está por dentro do caso, né? Muito obrigada pela sua participação aqui. Ednei, conta pra gente, agora ela tá num abrigo, ela foi acolhida, né? Boa tarde. Boa tarde. No momento ela se encontra num acolhimento, lá em Senador Canedo mesmo, fornecido pela prefeitura, e à espera de uma família extensa, né? Não encontrando essa família extensa, no prazo de 90 dias, aí ela vai para adoção. Família extensa é parte da família dela mesmo, né? Um tio, um avô, alguém que manifeste ali algum grau de parentesco. Exatamente, pai, os avós, tios, alguém próximo dela, né, parentes. E aí, se eles se manifestarem, existe um protocolo para poder fazer essa confirmação? Isso, tem que fazer o teste de DNA para saber verdadeiramente se é da família, né? Mas ainda não teve nem isso, né? Nenhum sinal, não tem sinal nenhum, né, da procura, está pela Polícia Civil, né, ainda não tem notícia nessa questão. Agora, se a mãe, por acaso, aparecer dizendo que se arrependeu, há a possibilidade também dessa menina voltar a ser cuidada pela mãe? Sim, ela vai passar por alguns exames, né? Porque para saber o que houve, o que aconteceu, se ela tem condições verdadeiramente de cuidar dessa filha, né? Agora ela recebeu o nome de Vitória, está muito bem, como é que ela está? Fala para a gente. Isso, ela está muito bem, deixou muita saudade lá na maternidade. As enfermeiras que deram esse nome de Vitória, né, quando ela chegou, e ela está muito bem, fez todos os exames que a criança prematura necessita, né, de receber. Agora no abrigo também ela recebe todos os cuidados, ela é uma ainda uma bebê, né, de poucos dias, né, pouco mais de 20 dias, ainda está recebendo esses cuidados especiais? Isso, tem uma cuidadora 24 horas e o pessoal da Ostec de enfermagem vai estar fazendo visita, né, assistindo, né, a Vitória. Obrigada, viu, pela sua participação aqui com a gente, por essas informações. Pois é, Loras, a gente aqui fica torcendo, né, para que ela encontre ou um parente ou alguém que forneça muito amor para essa criança, porque ela precisa. Loras, eu volto com você. Ô, Camila, não sei se ele consegue confirmar essa informação. Alguns funcionários, pessoas que encontraram essa bebê ou funcionários do hospital, me falaram que essa criança ela tem traços indígenas ou de, sei, talvez se fosse boliviano, alguma coisa assim. É, eles têm essa suspeita sobre a fisionomia dessa criança, sobre ser de origem boliviana ou até de origem indígena? Ednei, o Olares tem recebido algumas informações, inclusive por parte lá de dentro do hospital, de que a criança ela tem alguns traços ali que aparenta traços indígenas e até bolivianos também. Vocês têm alguma informação sobre isso? Aparentemente ela dá esses traços mesmo, como se fosse, tivesse um parentesco mesmo, como boliviano ou venezuelano. Né? A gente não pode afirmar, né, mas tem sim. Pois é, Loares, agora fica também a cargo da Polícia Civil, né, identificar também. A Polícia Civil informou pra gente que está coletando, tentando encontrar, né, por meio de rastros, câmeras de segurança e pedido, inclusive, que algumas pessoas que tiveram ali próximo, alguém próximo, que viu que estava grávida e a pessoa apareceu sem a criança, né, que informe a polícia para a polícia investigar. Loares, eu volto com você. E tudo leva a crer que o parto foi em casa, Camila, porque o cordão umbilical estava cortado de forma estranha, né, não muito rente ao umbigo, não era parecido com o que é feito num hospital, por exemplo. Então, a criança, ela tem aí sinais, que seria venezuelana, boliviana, tem sinais, tem traços indígenas ali, segundo pessoas que tiveram contato com essa criança, e a gente espera, né, caso alguém tenha alguma informação aí, ajudar a polícia a localizar parentes, porque talvez a mãe não quis, mas algum parente tem condições de criar essa criança. Obrigado, Camila. Obrigado pela informação.